Pipas! Clica aqui pra se inscrever! Eu queria que ficasse de noite logo pra ganhar o presente do Papai Noel! Eu também! Mal posso esperar! Estamos atrasados para entregar os presentes. Onde está o Rudolph? É só não, Papai Noel. O Rudolph está com problemas. Ele não está se sentindo bem e precisa de ajuda. O quê? Ligue para a super equipe de resgate. As renas têm chifres que se parecem com galhos na cabeça. São bons em correr longas distâncias. Rudolph, a rena do nariz vermelho, é a rena líder do trenó do Papai Noel. Mas Rudolph está tendo alucinações e de repente ficou com dificuldade para ver. Ele precisa da ajuda de vocês. Deixa com a gente! Super equipe de resgate, vamos lá! Eu tô me sentindo tão mal. Ai, eu não entendo porque eu tô vendo duas pontes. Eu tô me sentindo tão mal. O que que é isso? Ai, o que eu devo fazer? O Papai Noel está esperando por mim. É o ônibus de resgate? Rudolph, o que foi que aconteceu? Ai... Eu não sei explicar. Eu estava indo me encontrar com o Noel para entregarmos os presentes. Mas, do nada, eu comecei a me sentir muito tonto. Não se preocupe. Vamos te examinar agora mesmo. Beleza. Intoxicação alimentar? Diz pra gente o que foi que você comeu. Eu comi alguns cogumelos que estavam ali. É o Amanita muscaria. Se você come esse tipo de cogumelo, começa a alucinar. Sua visão fica turva e você se sente tonto e enjoado. O que eu devo fazer? Tudo bem, não se preocupe. Vamos cuidar de você agora. Iniciar a redução.
Ai, ai, ai! Eu tenho que sair daqui! Kiki, você está bem? Estou bem. Só um pouco tonto. E você, como se sente agora? Eu me sinto muito melhor. Obrigado, pessoal. Ah, eu tenho que ir me encontrar com o Papai Noel agora. O que houve? Poxa, pessoal, a ponte parece um pouquinho assustadora pra mim. Nós vamos atravessar a ponte com você. Ótimo, muito obrigado. Rudolf, não pare! Não tem nada pra sentir medo. Cuidado! Socorro, socorro, socorro! Socorro! Rudolf! Aguenta, filho! Nós vamos salvar você! É uma emergência! Preciso ligar pra nossa sede! Socorro! Kaká, o Rudolf vai cair da ponte! Precisamos que o Hank nos ajude! Entendido. Hank! Kiki precisa da sua ajuda. Por favor, vá para lá agora mesmo. Entendido! O grande Hank consegue resolver qualquer problema! Mas é claro, posso resolver qualquer problema! Essa não é uma avalanche de neve! Avalanche? Vamos rápido para um lugar seguro! Mais rápido! Vamos! Tem uma pedra ali! Cadê meu sino? Pra onde ele foi? Ele tava bem atrás de mim. Vamos! Rápido! Cuidado! Super velocidade! Kiki! Kiki! Você está bem? Tá tudo bem. Que bom, estão todos em segurança. Vamos sair e encontrar com o Papai Noel agora mesmo. Tudo bem, vamos lá. Mas tá tudo branco agora. Eu não consigo ver a estrada. O que vamos fazer? Eu consigo ver através da neve. Os meus olhos conseguem ver os raios ultravioleta. Ótimo! Vou colocar seu sino em você.
Então vamos lá. Ok. Obrigado. Não há de quê. Espero que Rudolph esteja bem. Papai Noel! Papai Noel! Estou aqui! Voltei! Hã? Oh! Me perdoe por fazê-lo esperar. Oh. Rudolph, graças a Deus você está bem. Eu soube que você tinha se metido em problemas no caminho. É, mas a equipe de resgate me ajudou. Oi, Papai Noel! Super equipe de resgate, muito obrigado. De nada! Tchauzinho! Super equipe de resgate, te deixando seguro! Uhul! Essa não. Para o meu brinquedo. Onde eu posso comprar? Hã? É uma máquina de produtos. Vou querer uma pilha. Ele precisa de uma pilha. O que eu vou fazer? Já sei. Puxa! Consegui uma pilha! Nossa, quase que ele me pegou! Não! Rudolph! Por favor, não vem aqui! Não vem aqui! Uma máquina de produtos. Eu vou querer um refrigerante. Não tenho refrigerante. Mas o que está acontecendo? Por que a demora? Eu tive uma ideia. Ah, é! Eu sou um panda muito esperto! Eu quero comprar outra coisa! Ele quer comprar outra coisa? Isso não importa! Eu vou dar um jeito de conseguir! Eu vou querer uma maçã! Alguém já mordeu essa maçã. O que está acontecendo? Não! Tive uma ideia. A máquina mandou uma nova maçã. Oba! A máquina troca as coisas automaticamente. Meu, por favor, venha até aqui. Olha só essa máquina mágica de produtos. Uma máquina mágica de produtos? Sério? Eu quero usar. Ai, não. A Mimi é muito esperta. Como vou fazer para não ser descoberto? É,
Eu quero suco de limão. Suco de limão? Peraí, qual desses é suco de limão? Vou tentar esse aqui. O quê? Isso não é suco de limão. Poxa, ela troca mesmo as coisas. Uhum. Viu só? Eu falei pra você. Ai, não. Não é esse também. Tudo bem. Esqueça o suco de limão. Vou querer leite. Leite? Eu já sei. Por favor, dê certo dessa vez. Kiki, saia daí! Eu sei que é você! Meu, eu quebrei a máquina de produtos! Quebrou? Olha, não está quebrada! Só está desligada! Máquina e produtos Baby Buzz. É verdade! Eu também quero tentar!